Na aventura de hoje, a Mulher-Aranha vai sair por aí pela cidade beijando várias pessoas nessa parada. Eu não entendi absolutamente nada, parece que ela virou um super saiyajin do beijo. O que será que a Mulher-Aranha vai acabar fazendo depois de beijar esses caras é que eu não entendi. Parece que ela estava matando eles. Então Homem-Aranha seguiu a Mulher-Aranha e foi atrás de mais informações. Mas o que ele não esperava era que no final disso tudo, quem iria se dar muito mal era ele mesmo. Então galera, fica no vídeo até o fim, já vai deixando o seu joinha e bora lá! Caramba, eu não estou acreditando! Olha o que o Homem-Aranha está acabando de ver! A sua própria namorada beijando o seu arqui-inimigo! Galera, que tristeza! O que será que o Homem-Aranha vai fazer para solucionar esse problema? Ai, caramba! Eu estou muito chateado porque... esse duende verde aí é um manezão, mano. Ele acabou beijando a... Sabe o que eu vou fazer com esse duende verde? Toma. Pronto. Tá. Caramba, pegou o Michael Kord. Agora eu quero ver o que, que a Mulher-Aranha vai fazer. Mulher-Aranha! Para com isso! Uau, acabei de chegar aqui. Oi, homem. O que aconteceu com o duende verde? Oi, Mulher-Aranha. Eu sou o novo policial da cidade e eu quero saber o que está acontecendo. Mesmo um vilão acabou sendo derrotado, eu tenho que investigar a cidade. E quem fez isso vai pagar, porque eu sou o Super Sonic e vou salvar a cidade. Volte aqui, Sonic. Agora você quer falar, né? Investigativo, por aqui não tem nada. Tá, então estou aqui, Mulher-Aranha. Ai, caramba, o que será que vai acontecer por ali? Oi, Sonic, então eu te achei muito bonitinho com esse seu penteado azul. Penteado azul? Não, eu estou em horário de trabalho e nós não deveremos fazer isso. Eu vou começar a caçar esse vilão que deve ter matado o Duende Verde lá pelo mar. Eu vou no jet ski. Caramba, isso tá parecendo um Inter Engine que a menina fez fila para as pessoas beijarem ela. Tá, agora eu vou aqui nesse jet ski para ver se o Sonic me ajuda a investigar a Mulher-Aranha. Sonic! Pessoal, olha só o que aconteceu! O Homem-Aranha estava espionando tudo e agora ele vai pedir a ajuda do nosso amigo Sonic. Será que isso vai dar certo? Será que eles vão descobrir o que a Mulher-Aranha vai fazer? E será que no final o Homem-Aranha vai sair vivo disso aí? Caramba, a Mulher-Aranha está ali procurando alguma coisa. Será que ela está querendo ir em busca de algum barco? Eu não posso deixar ela me ver. Calma, Sonic, eu vou subir aqui nesse jet ski. Eu vou esperar para ver o que, que ela vai fazer. Vem, Sonic, vem comigo, meu amigo, vem comigo. Um jet ski? Eu acho que eu vou pegar esse jet ski. Na verdade, é minha lancha. E com essa lancha, eu vou diretamente para o meu iate. Fazer aquilo lá com aquele outro canalha. Caramba, ela está indo atrás de outro. Vamos ver essa parada acontecendo. Liguei o meu barco. Olha. Agora eu vou diretamente. Ai, como arrede esse negócio. Que barulho é esse? Não importa, porque eu vou atrás daquele canalha. Pra onde será que ela está indo? Será que ela... Nossa. Consegui. E agora eu vou diretamente pra lá. Passei. Tá, ela deve estar vindo para esse lugar aqui. Então, Sonic, vamos esperar para ver. Oh, meu Deus, galera! Ela acabou de chegar ali. Caramba. Olha, ela tá ali. Fala, eu vou aqui nessa lancha, não, no iate do Flash. Tomara que ela não olhe para trás. Calma. Aqui, aqui. Ai, eu senti que tinha algo me seguindo. Deixa eu ver para cá. O Snorlax do Flash, deve ser ele que tá fazendo barulho. Alguma coisa azul. Sonic, sai daí, seu imbecil. Ai, tô com um toque. Barulho de ferro. Sonic, seu desgraçado, o que você tá fazendo aqui? Não, Sonic. Meu Deus do céu, tá me seguindo. Você tá me seguindo, seu palhaço, seu nojento. Ai, com certeza. Seu azulzinho, mas depois eu faço uma coisa com você. Primeiro eu vou lá encontrar o Flash. O Sonic foi pros caramba. Ali, o Flash, ali. Ele está fazendo... Caramba, ele está fazendo a dança do Kuduro. Aqui, meu amor, olha o que eu vou
está beijando ele. E agora, porque eu te beijei, eu quero fazer uma coisa. Isso daqui, Flash. Meu Deus! Essa mulher é a verdadeira viúva negra, galera. Ela beija e mata os seus meliantes. Ai, droga, eu tive que vir sem o Sonic, porque ele foi capturado por ela. Olha ali o Sonic do mal. Calma, vou ter que me esconder aqui. Vou chegar no meu azulzinho. Oi, Sonic do mal. Opa, caraca. Não é nada, não. Na verdade, o que eu queria fazer com você era isso daí. Opa, desculpa, desculpa. E agora que eu te dei um beijinho, eu só preciso fazer uma coisa com isso daqui. Agora aqui, e agora eu vou com o Super Sonic. Nossa senhora, eu tenho que terminar com isso de uma vez por todas. Eu não posso deixar ela fazer isso com mais pessoas. Ai, caramba. Nossa, ela pegou o avião. Meu Deus. Caramba, a Mulher-Aranha está chegando e parece que a próxima vítima é o Incrível Hulk. É a próxima vítima dessa viúva negra maldita. O que será que ela vai fazer com o Hulk? E o Homem-Aranha vai ter que dar um jeito nisso. Ele não pode deixar essas coisas acontecerem. Ela está se tornando a nova vilã da cidade. Oi, grandão. Então, eu cheguei aqui, na verdade, para você não falar nada e eu te dar um kiss. E agora, grandão? Isso daqui. Opa, errei. Opa. Toma! Meu Deus! Para com isso, Mulher-Aranha! Ai, Homem-Aranha! Ai, eu tô passando mal, Para com isso! Homem-Aranha, não acredito que você está me seguindo, meu amor. Eu tava procurando você. Eu falei que você não podia fazer isso com as pessoas. Você está matando todos os beijoqueiros dessa cidade. Ai, amor! E agora eu vou acabar com você, Homem-Aranha! Não! Toma!